representante da usina chegou aqui ontem, o gerente, o Panda, informando que queria terra para plantar cana, mas a gente sabe que a princípio não é isso que parece, até porque a usina continua, a falência dela, a não ser que ela queira terceirizar a terra para outra indústria ou realmente negociar. Então a gente teve essa conversa com o INCRA, tentou pressionar o INCRA de agilizar esse processo de conversa com os governos, né, do estado da Paraíba e Pernambuco, mas paralelo a isso o pessoal continua ou permanece na terra plantando. Eu tenho inhame e tenho feijão, por enquanto. Aí tem milho para plantar, mas aí a gente está esperando chuva, né? Porque todo feijão foi plantado aqui, aí o pessoal apanhou e debulhou. E pesamos lá 219 quilos. De sábado para feira, vende aqui o pessoal quando chega para comprar. Todo mundo aqui vende. E aqui esse feijãozinho é que vem mantendo a fome de nós, dos filhos, de família, que às vezes não tem nada, cozinha um feijãozinho desse. E dá para os meninos, para as crianças comer. Às vezes até sem farinha, mas não morre de fome. E eles querem acabar. Que ontem, isso mesmo que eu estou dizendo aqui, ontem eu disse o policial. Eu disse, mas como é que você chega aqui, num tempo de seca desse, só tem esse feijãozinho que é de nós, os nossos filhos, e vocês querem acabar, colocar o trator dentro para acabar com o pão do nosso filho? Eles queriam cortar a lavoura da gente, não deixou não. A gente atravessou na frente do trator e ficou lá, tá? Arrumou os pneus, arrumou os matos, botou lá pra gente tocar fogo. Um em fogo. E se ele tivesse botado pra cima, a gente tinha botado fogo no trator. Ele descia, a gente botava fogo com tudo. E pra cortar a nossa lavoura, a gente plantou. Vamos lutando até agora pra ele chegar aí e cortar. Uma ordem de despejo, mas ele ainda mostrou quando a gente chegou lá. Aí a gente disse, não era de agora. Aí eles pegaram e ficaram calados, depois que a gente disse que era 2012 ainda, aquelas que eles pediram lá em cima. Porque se eles tivessem com a ordem de despejo de ontem, eles tinham tentado entrar aí. Mas só que a gente não ia deixar não, que a gente não ia perder o que a gente já plantou. A gente já lutou tanto aqui para deixar eles entrar. De hoje por diante, quem chegar aí, a gente bota para correr. Doutora Valdênia é ouvidora de polícia do estado. Em seguida eu liguei para a Valdênia e expliquei para a Valdênia. Olha, Valdênia, tem aqui, realmente era só um grupo de 12 policiais e que estava com um mandado da liminar que foi concedida em agosto do ano passado. Aí ela disse, eles estão ilegal. Então a gente tem que ver junto ao INCRA, a gente tem que ver junto ao governo do estado, a partir da Secretaria de Agricultura, como a gente encontrar um meio, sabe, Tânia, de unir várias forças. Nós estamos enfrentando os grandes plantadores de cana, entendeu? Nós estamos enfrentando a especulação imobiliária, porque esse litoral, aqui em Capim-de-Cheiro, se hoje tem uma parcela de 5 hectares, se quiser hoje vender por 100 mil reais, vende com facilidade, vende. Porque vão chegar porque é de interesse de quem tem dinheiro adquirir.